Hoje foi essa linda música do filme Moana, um mar de aventuras, saber quem sou. Então, inscreva-se no nosso canal, dê aquela curtida bem bacana. E agora vamos para responder as perguntas e também os comentários. Vamos lá então, agora passando aqui. Lá. Ariane Ramos, que lindo, amei ouvir. Muito obrigado, Ariane, tamo junto. Josie Clay Marques, já sei tocar todas as músicas, inclusive, né? Dois Corações. Parabéns pelo seu trabalho, sou super fã. Já sou inscrita, me dá um salve. Salve para você e um grande beijo. Christian Guilherme, que legal, vou aprender a tocar a música Pula Fogueira. Isso aí, tamo junto, Marcelo. Miguel Alves, ótimo vídeo, toca muito bem, muito obrigado. Maneiro, Isabel Coutinho, amei. Morena Vida Nova, eu queria o playback com esse tom da música A Casa é Sua. Eu posso disponibilizar depois, tá? Henrique Cabral Cunha, professor Peter, és da infância que treino e tô com 9 anos. Já estou na flauta transversal, gostei muito da música Pula Fogueira, bacana, hein? Parabéns, Henrique, é isso aí. Ah, irmãos, oi, Peter, é Helena. É minha aluna, Helena? É Helena Caldeira? Me responde aí depois, Helena. Abraço. Helena Lohara, faz de... Não conheço essa música, Brenda. Mas irei ouvir, tá? Vou colocar lá. Depois você escreve de quem que é. Sofia Carvalho, meu professor Matheus Soares, ele nos ensina uma técnica de flauta doce, mas estou com a escaleta. E graças a esse vídeo, estou... amando tocar, porque eu nem sei se eu ganhei, eu fiquei
E comecei a tocar mais a escaleta por causa disso aí. Amanhã eu vou fazer uma apresentação na minha escola. E eu preciso muito dessa música. Aquela música ensinou muito, muito obrigado. Ovelha de Maria. Parabéns, Sofia. É isso aí. É, José Mário, ensina a tocar Kurenge de Kimetsu. Nossa, de que é essa música? Pois escreve aí pra mim, José. Abraço. Charles Souza, você poderia tocar a música tema da Hornet ou a música Green do jogo Night? Não conheço, eu tenho que ouvir também, viu? Vou pesquisar, viu, Charles? Valeu. Golden Kira, Kaká, de nada pelo termo moço. Ah, respondi você aquele dia, né? Salve pra você, Lorena. Salve, salve. Ah, ela tá perguntando aqui, ó. Bem, quando eu vou tocar, tem dificuldade? Não são flauta, tem alguma dica? Não entendi. Pois escreve de novo aí. Laís Mendes, adorei, professor. Grave qualquer um dia desses músicas do álbum Cor da Ana Vitória, por favor. É, eu tô devendo umas músicas da Ana Vitória. Vou gravar. Beth Bulha, da hora, eu acabei de aprender a música só vendo. Parabéns, é isso aí. Top, top. Paulo, tamo junto. Quanto tempo sem tocar flauta? Muito lindo? Pergunta. Mas valeu, Paulo. Grande abraço. Silvia. Ia ser melhor o fundo do Sonic. Tô com a flauta. É isso aí, Silvia. Não entendi muito bem a pergunta, não. Mas tá, já entendi que você é fã. Parabéns aí. Tamo junto. Bibi Ferreira. Professor. Faz, por favor, não acho nenhum vídeo. Não conheço essa música. Escreve aí de quem que é pra mim, por favor, Bibi. Abraço. Marvin Ruda. Caramba, mister. Valeu, cara. Música irada. É. Believer, top, né? Tamo junto, Marvin. Valeu. Randy. Oi, pode fazer mais um vídeo do Flute Hero? Ah, vocês estão gostando do Flute Hero, né? Vocês têm noção do trabalho que isso me dá pra fazer. Eu vou gravar, pode deixar, viu, Raj? O bebê nome... Dona Maria. Entendi. Soneca Faísca. Escreve aí de novo, que eu não entendi. Lux Pro Gamer. Fenomenal, adorei o jeito que vê as notas. Parabéns pelo conteúdo. Baby Shark. Ah, todo mundo tá gostando do Flute Hero, né? Mas vou lançar mais, gente. Tô devendo mesmo gravar mais com ele. Obrigado, me ajudou muito. Você me ajudou a tocar na escola. Planeta Azul, que top. É o Marcelo Ramos, valeu. Agora, Poli, Poli. Queria essa música, remix eletrônico. Não acho. Tirei. Cantador de Serpentes? Remix? É, eu nunca ouvi também, não. Posso fazer, mas vamos ver. Vitor, toca Believe, pelo amor de Deus. Já gravei, ela tá aí no canal. Até um coleguinha aí, ó. Eu achou irado aí, ó. Quem foi que falou? Irado, irado. O Marvin aí falou, viu? Valeu. Quem que falou foi o Vitor. Valeu, Vitor. Parabéns, brigadão, brigadão. Reis Transportes, parece com Fortnite. Ah, do Flute Hero, isso aí. Tamo junto, hein? Valeu. Gracialda, faz a música Guiados pela Bíblia e pelo Espírito Santo. De quem que é? Eu não. Escreve aí pra mim, tá? Adson Silva. Moço, eu não consegui tirar isso da minha... Deve ser aquela parte, né? Essa parte aqui. Você não tá conseguindo tirar, ó. Isso aqui ou essa? Porque tem algumas flautas que são fixas, tá? Tem isso também, viu? Depois você dá uma olhadinha aí. Boa! Seu talento é incrível. Marvin, tamo junto, garoto. Toca o tema do Nico, Espada de Luz. Tem que ouvir de quem que é essa, viu? Zefinha, eu tenho um professor, mas algumas músicas aprendi com vocês. Só Maria Luísa. Oi, Maria Luísa. Abração pra você. Vi, Adassa, eu tô tentando aprender, mas não consigo. Treina. Treina que você consegue. A música Reaper. Essa música é top. Rapper, né? Top. Já fez o vídeo de explicação da música o quê? Maria Maria? Otávio, tem vários vídeos que eu explico aqui. Tento fazer diferente para... Tanto que eu fico respondendo agora para ficar
não ficar muito maçante, né? Aí eu vou mandando, respondendo o pessoal todo. Estamos juntos, né? Pessoal, então hoje foram essas perguntas. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado bastante. Essa música da Moana está no tom facilitado, viu? Modifiquei o tom colocando o tom de sol maior para facilitar a digitação na flauta doce. Curta o vídeo, inscreva-se no nosso canal, compartilhe à vontade. Vamos fazer o nosso canal crescer mais e mais. E até a próxima!